Nosso encontro semanal 930 que se inicia. E hoje vocês vão ver o coquetel de lançamento da coleção Svairovics da Carol Gregori. As decorações da Galeria das Flores. A tarde de arte em prol da Brácia na Recreativa. O coquetel de inauguração da Ladresse. E a primeira parte do 25º almoço das executivas Zezé Nagem.